arranhei ele todo já. Pulando doido. E aí, rapaziada? Onde é que nós estamos hoje aí, ó, curtindo sonzeira? Top. E aí, meu amigo Beethoven, maconheiro. Aí hoje, ó. É melhor não arriscar, imprudência tira vida. Eu quero mais tempo na terra pra gastar com as bebidas. DJ Marcos Vinícius. DJ Gun não tem limites. DJ Gun é Braslândia. Será essa pressão, galera? .69, 4 cara preta, 12 Twitter. Ô Jane, ó o dono do carro aqui, ó. Não, oh, mas fale quanto você já gastou de som? 14 mil? Aí, 14 mil de som, velho, no Fit Uno. Pra ficar top de jeito aí, 14 mil só de som, viu? Ficar top. É, Beto, ó, rocha 14 mil, você compra um carro aí de 6, bota mais 14, 20 mil. Quero pagar primeiro minha conta. Hã? Quero pagar minha conta primeiro. Vai ficar bonito Ô, o que você vai fazer mais vai colocar o que mais nele? Colocar a mão sem cara preta, né? K9. Marrom 1269 na tampa ali, cara. Fechado. Eu vou deixar o link do canal dele. Ele tá começando um canal agora de som também. Vou deixar aí na descrição e você já acessa lá, viu, rapaziada? Você vê, o moleque é zica aí na parada, ó. Som da pressão. Não, mas chega lá, eu edito. Noite escura e frio traz a sensação. Só curtindo de montão, sonzeira. O moleque aqui é bravo, velho, bravo. Vou deixar o link do canal dele na descrição e vocês vão dar uma conferida lá, certo?
Então é isso aí, rapaziada. Vou curtir mais de montar um som aqui. Fica aí, fica na paz. Fui.